sto a rilasciare. Stress. Tá gravando? Bom, hoje nós vamos fazer o quê? Eu não sei. Primeiro quero mandar um comentário. Não sei gravar, não sei. Já não sei gravar. Primeiro quero mandar um comentário. Bro. Quero mandar um comentário para gajo do Facebook. Gajo do Facebook, como é que é? Gajo do YouTube, sigam no Facebook. Para assim todos serem do Facebook. Mas não, o YouTube não identifica isto como roubo de clientes para o Facebook. É só para toda a malta estar unida. Eu sou contra. Eu não sou contra. Bom, hoje nós vamos testar o iPhone 7. Eu sei que você usa, tem um familiar, tua avó, se calhar, quer jogar no iPhone 7. Tens um familiar e tal, então, hoje, neste vídeo, você vai saber como é o iPhone 7 com todos os gráficos no máximo. Ultra, tudo, aquelas cenas todas. O iPhone 7. Vamos testar, vamos ver como é que tá. Estamos em que ano? 2023. Como é que o iPhone 7 está em 2023? Bom, já estamos aqui no jogo, então bora ativar essas cenas. Ok, já coloquei tudo aqui. Não, mas acho que vou tirar água, né? Enquanto isso, vocês devem deixar o like, se inscrever. Bora bater 1000 likes nesse vídeo. Então, é essa cena, meus putos. Bora. O que eu faço, eles fazem. Yeah. Tudo bem, eu entendo. Yeah. Balão gordinho, tipo mítico jovem. Bom, vamos lá testar esse iPhone 7. Ia, eu realmente primeiro tenho medo. Ia, mas ok, antes de ter medo, vocês devem ter porquês. Mas melhor das porquês, porquê? Bom, porquê? Porque você está a jogar primeiro? Para ganhar buia. É por isso que você entrou na partida. E agora você vai cair aonde? Em Bima. Porque não, eu vou cair em Bima, tipo... É um exemplo. Nossa senhora. Bruce, não anima a jogar assim, man. iPhone 7, isso. Com tudo o máximo. Estou à espera do primeiro. Ah, já não há nada. Mobile pode explodir aqui. Porque vamos a comparar. Estou a jogar uma temperatura muito alta. E tem um segredo para vocês. Tem um segredo muito mal. Fiquem lá até o final do vídeo. Não sei se conseguem checar esse Felisberto que está a tentar cair com... Não há falcão aí. Não há falcão. Nossa senhora, Maynes, nem clicou. Pô. Epa, depois disso estão a ver que minha saúde mental só melhora. Já, só melhora, não tenho outra cena a dizer. Hoje é domingo, pessoal. Vocês devem ter o máximo... De calma, respeito, consideração com o próximo. Por que é melhor de sempre perguntar isso? Que nem esse drone não. Tem um drone sim, tem um drop também. E tem essa coisa na minha mão. Bom, tudo isso, junta tudo. Bom, primeiro. Bom, agora tens 10 segundos para pensar numa cor. Pensaste, não é? Já pensaste, ok. Agora pensa num número. De 1 a 200. Acho que já pensaste também. Agora pensa no nome de um familiar. Um familiar, rápido, rápido. Pensaste, né? Acredito que tu também jogas Free Fire, por isso esteja mais tiro. Agora pensa num personagem. Tens 10 segundos. Bom, pensaste, né? Muito obrigado. Só queria pra pensar. Não é que ia mudar nada. Nossa, sim! A One e há mortes bonitas nesse jogo. A minha que não vai ser, né? Esse também aqui do nada. Aqui é uma física, pá. Poxa, carga, né? Se eu vi dizer que esse celular tava no 100 há pouco tempo. Esse ultra. Nossa. Ixi, vou me desculpar pelo gelo. Também no jogo faz muito tempo. Ah, mas né? Esse gelo jampado. Viro, faz o botão. Maynes, vem porra. Que é o dono do Bima, porra.
para um cota. Ai, poxa, não posso lutear em paz, man. Te fiz algo, não é possível. Ixi, esse parece estreifador. Yeah, há uma análise de aquilo que tem que fazer. Bruxo, só para vocês terem noção, eu no jogo faz semanas. Hoje que decidi gravar, só entrei, peguei gravador, estou a jogar. Como é possível isso? Um ser humano normal faz isso? Um ser humano que quer boia faz isso? Eu não sei, eu tento tudo. Sou um gajo que costuma acreditar no impossível. E não vai me dizer que vai ser impossível te matar porque estás atrás de uma antena. Sai, tio, sai. Sai, por favor, tá bem. Nossa senhora! Nem clicou. Bom, o segredo para a vitória é a organização. Eu entrei aqui para ver como é que tá esse mapa. Onde é que é de bazar? É um porquê que tem que ter também. Por que vou para lá? Eu tô a procurar de kills. E tá muito difícil. Não sei se os gajos estão a se desviar de mim ou o quê. Olha, já tô com 14 vivos, 4 abates. Que é isso? Há uma fuga que estão a fazer, man. Não é possível. Bom, não me perguntem porque eu tava deitado. Mas ok, família. Só quero para vocês viram, deu um lag ali. Foi o único lag que deu desde que ativei toda a cena. É, não sei, né? Me ajudem a analisar. Bom, o desempenho do gajo até agora tá muito nice. Bom, vamos lá para os prejuízos da cena. Prejuízos é que acho que todo gajo que usa iPhone 7 sabe que celular não reserva carga. É o pior nas baterias, eu não sei. Quem usa iPhone 7 comenta. E comenta, tipo, quanto tempo o gajo fica com o celular, tipo, carregando do servidor. Tem outro lag. Nem vou esconder, bro. Tô jogando ultra, tudo ativo aqui, man. Só que o meu celular parece estar com um desempenho muito nice. Mas como, melhores? Por quê? Fazes o quê? Bom, aqui há um segredo básico que eu disse que ia vos passar. Mas só que vocês devem ficar até o final do vídeo. Bom, eu tô indo para aquele drop ali que carrega aquela cena ao lado para no final dar umas recompensas e tal. Se tem maninho meio desse drop, porque eu acho que chama pessoas. Chega, sente lá. Sai uma luz para cima, Joe. Então aqui eu tô protegido de baixo e de cima. Não, não tô, porque a qualquer momento posso bazar. E sempre acontece isso quando tô a gravar. Riscos de morrer no maninho fácil. Quando não tô a gravar, tudo tranquilo, tudo lega, pá. Paz, tranquilidade, guerra, não há. Mas quando estou a gravar, riscos de morte aparecem maninho. Aqui pode cair uma cena em cima de mim. Jogo bugar justo no momento que eu estou a gravar. E vou reclamar, vou fazer o quê? Só vou jogar, man. Não tenho o que fazer. Essa coisa de reviver aqui, man, no solo, aí. Nada, eu não sei se funciona. Funciona mais para quem matou, acha que matou. Porque aqui você apanha gajos com estresse de 10 partidas, man. Que não fizeram poia, não fizeram nada. Pior é que eles dizem que estão rumo a mestre, estão a morrer faz tempo. Aquilo nem vai te deixar clicar na cena de reviver, bro. Te derrubou, matou direto. Basaste diretamente, mano. Essas asas são maninho bonitas, man. Poxa, tenho vontade de fazer uma trollagem. Mas, bro, olhei para as asas, pensei em trollagem, por quê? Não sei se vocês viram, mas tem um gajo lá, está a vir para aqui, radiação. Lhe permite? Não lhe permite, não, tá errado. Não tem outra opção, o gajo tem que vir para aqui. Então vou ficar aqui agachado, esperar o gajo vir de bocão. Nossa, falhei. Nossa senhora! Bro, esse não, eu não ia matar. Falhei umas 3 vezes o botão. Por que estou a falhar? Porque estou muito tempo sem jogar. Não entendo! Há um gajo que está assistindo aqui e não quer entender essa cena. Tá me julgar desde. Tem que entrar no jogo já, insta-play já. Aquele gajo tinha que lhe dar um tiro e morrer. Epa, vai me desculpar, bro. Vou melhorar. Eu acredito que há gajos que entram no meu vídeo com estresse já de... Não grama de mim, isso eu sei, né?
Nossa senhora, derrubei! Achas que eu vou ser aquele gajo que te deixa, não? Só, ó, nossa, achei que aquele gajo ia papar aquilo, parece que tá com um cara. Tô falhando muito o botão de colocar gelo agachado, man. Juro que quase morri aqui. Eu não quero morrer agora, man. Ai, me desculpar, mas tens que bazar gameplay. Tem que sair hoje mesmo. Tanto a advertir o char, quase entreguei. Nossa, esse gajo está com que arma, man? Nossa, vai no maionese mesmo. Porque eu não quero te entregar. Eu quero ver o desempenho do iPhone 7 até o final da partida. Tô com tudo ativo. Acabei desativando sombra, porque sombra ninguém ativa, man. Mas devia ativar. Bom, vamos fazer o quê? Vamos fazer o seguinte, esse vídeo talvez tenha parte 2, para deixar muito like mesmo, para voltar, vou ativar até o gráfico vivido, ultra toda cena, e vamos fazer uma partida para ver como vai o desempenho. Bom, o segredo que eu vos falei, eu molho um pano, eu acho que não sei se muitos usam esse segredo, meu celular aquece maning, eu molho um pano, coloco atrás do celular, aquela cena ali, tipo, vocês podem usar o que é, só que, isso é o que melhora pra mim, um pano molhado, coloco por trás, também, que Bruno, não preciso de mais nada, só aquela cena, só que, só pra vocês terem noção, o pano molhado fica quente, desafiar cenas da natureza é terrível, man, tá a ver o que um gajo vai estar com calor? Tá a lutar com calor já. Calor tá sobrecarregado a bateria. Que você chega ali e tá arrefecer. Mas é assim, man. O objetivo é esfriar. O objetivo é fazer com que a cena esfrie. Então, tudo que faça o teu celular esfriar vai fazer com que tenha um melhor desempenho. Tá a ver? Pelo menos o meu tá aqui. Tô no ultra, tudo ativo. Tudo no máximo, man. Tá rodando muito liso. Eu quero bazar pra ali, pá. Só que tenho medo de estar a voar nessa cena, o gajo me limpar, pá. E se tiverem gostado do vídeo, peço que deixem o like. Ando mano sumido mesmo. Bazei. Há de aparecer o gajo. Bom, já estamos perto, né? E até agora o desempenho do celular tá mano nice. Tá nice, tá top, velho. Então dá pra jogar? Dá, man. Mas é o que é isso que esse gajo tá a fazer, pá? Só tens granadas aí. O bom é que isso aqui já não mexe muito com a minha mente. Isso aqui é pra mexer com a mente, granada, Joe. Esse vai entregar a qualquer momento. Eu só mexer com a mente dele. O gajo tentou me rushar, assim, um louco pra aparecer ali. Eu faço o mesmo pra ele. Porro. Morreu. Nossa, assim, morreu da... O gajo usou uma estratégia pra matar e morreu com a estratégia que ele mesmo criou aqui, man. Então o vídeo foi esse, espero que tenham gostado. Se gostou, um beijo na sua namorada. Tô a brincar, bro. Um beijo e fui.